Galera, absurdo esse mosaico que a torcida do Botafogo fez ontem. Para recuperar a autoestima, para trazer de volta o torcedor, para o ano dar um up e esquecer de vez 2023. Uma goleada para lavar a alma e recuperar nossos grandes jogadores, galera. Um abraço do Beto DJ, se inscreva no canal e fui!